Atos tinha acabado de receber um celular que molhou para a manutenção, quando, de repente, ele explodiu. Foi muito rápido, o cliente chegou, deixou o aparelho, coloquei na minha máquina aqui ao lado, de minha separadora, e coisa de 2, 3 minutos ele explodiu, né? A gente levou um susto muito grande, porque até o cliente ficou chocado, porque achou que poderia ter acontecido no bolso dele, né? Se tivesse uma sobrecarga ali, e se tivesse acontecido, teria machucado bastante, porque a gente estava bem próximo, voou alguns resquícios, mas graças a Deus não machucou. Esse tipo de situação é muito comum, muitas vezes porque se usa um aparelho para aquecer o celular e descolar a parte de trás. Até com os objetos pontiagudos é preciso tomar cuidado, ainda mais se a bateria estiver inchada, alerta outro técnico. Que só faltava remover a bateria. A gente estava usando, fazia fazer a troca da tela do aparelho e já tinha tirado todos os componentes, tudo que precisava, só faltava a bateria. E quando a gente foi retirar a bateria, ela furou, entrou em contato com o ar e começou a pegar fogo. Mas foi só a bateria que estragou. Se o Samuel, que é um técnico experiente, já passou por isso, imagina o perigo para quem está em casa e tenta abrir um celular sem ferramentas adequadas. O risco de perfurar a bateria é ainda maior e, consequentemente, de uma explosão. No caso da explosão que aconteceu em Iporá, o técnico diz que o dono do celular já tinha tentado fazer o conserto em casa. O cliente tentou fazer uma desoxidação manual, né, que são aquelas comuns colocadas dentro do arroz. Outras que as pessoas têm costume de fazer, só que infelizmente não funciona. Por quê? Porque a oxidação, ela cria como se fosse uma ferrugem, né? E essa ferrugem passa corrente. Então ela passa corrente de um polo para o outro. E é onde acontece essa sobrecarga. O Peterson é engenheiro eletricista e explica o que pode aumentar as chances de um celular explodir. De maneira muito rara, seria uma falha na própria produção dele, uma falha de fabricação. O segundo ponto, que às vezes, ou terceiro ponto, são os mais comuns, é você utilizá-lo durante a carga, que pode provocar um superaquecimento, e esse superaquecimento pode provocar um curto-circuito interno e provocar a explosão da bateria. Quando o celular molha, secar ele com o secador também deve ser evitado. A mesma questão da gente que trabalha com equipamento que é próprio para poder aquecer o aparelho. Então, se já tiver alguma coisa em curto lá, quem está aquecendo, o risco é dele pegar fogo mesmo. Em resumo, molhou o celular ou percebeu que ele está ficando superaquecido até fora da tomada, leve para o técnico. Não deixe o aparelho carregando a noite toda, evite usá-lo conectado na tomada. Se for necessário usar durante o carregamento, conecte a uma bateria portátil. Jamais utilize o aparelho durante o processo de carga. Exemplo, atender ligações, ficar manuseando. Porque isso influencia sim no aquecimento do aparelho, e no aquecimento do aparelho a gente pode provocar às vezes um curto-circuito nos contatos da bateria que é soldada na placa do smartphone. E isso pode vir provocar uma explosão.